Nessas férias, a temperatura vai subir. O gelo tá derretendo. O dique vai se romper, o vale inteiro vai ser inundado. Agora, eles vão passar por um grande período de instabilidade. É melhor vocês correrem. E a previsão é de clima quente e muita diversão na tela da Record. Ah, isso é só água quente e fumaça. Não pode ser tão mal. A Era do Gelo 2. Nesta quarta, 11 da noite, na Super Tela. Nas férias, fique na Record.